Salve galera do canal Guerras Gamer, Marlene na voz, trazendo pra vocês mais um vídeo de Bleach Immortal Souls. E hoje pra gente estar vendo aqui a última fase aqui, cara, opa, da Arena do Topo, né, da Guerra que empaixa aí. Já trouxe pra vocês aqui o 32 avos de final, né, onde a gente venceu aqui o Arrandae. Agora a gente pegou o Ringir aqui, né, a gente tá caindo no chaveamento aqui de árabe, será? E aí, clã, o que foi que aconteceu, cara? A gente enfrentou esse cara aqui e olha os times dele. É um time de Rage, Kongin, Shinji, Flyzen, uma fronte aqui do Salão Tartaruga bem forte. Um segundo time interessante, né? É Deus Dragão aqui com Yoruichi Kazeshine, dois single target, tem um Aizen, Tartaruga, Sode, Vasto, Raineko. Bem interessante também o time dele. O terceiro time, o time de duas almas, não entendi muito o que ele quis fazer, mas ainda assim um time forte com Inoue, com Neliel. As duas Neliel aqui, então Stark também 5 estrelas. Eu sabia que seria um adversário difícil, já vou botar aqui na luta pra vocês, não tem esse negócio muito de enrolar. Tô muito feliz que passei, galera, não assisti o combate, cara, vai ser a primeira vez que eu vou estar acompanhando aqui esse combate. Pra estar vendo como é que foi essas lutas, eu tô curioso, vocês vão estar observando o meu time, né, eu tô do lado direito aí, o cara tem mais iniciativa que eu por pouco. Olha esse primeiro combate aqui, já adianto pra perguntar a vocês, olha esse Gin dele, cara, quanto que esse Gin dele bateu, incrível, 2 milhões e meio, Flyzen pro primeiro especial também bateu bem, cara, tô curioso, hein, tô curioso pra ver aqui esse embate, meu time também não tá tão ruim, quem viu aí o outro vídeo, viu que meu time aqui tava com a Matsumoto, cara, eu mudei, botei o Yama no lugar da Matsumoto, pra tentar revidar um pouco a essa retirada de Rage dele, né? Já que ele teria o Shinji e o Gin. Eu resolvi colocar o Yama pra ver se ia dar bom. Vamos ver, não sei o que foi que se sucedeu aqui. Já aproveito pra perguntar a vocês, cara. E aí, como é que foi pra vocês? Conseguiram passar pra essa final aqui do primeiro chaveamento, né? Quem passar aqui vai pras quartas de final. Pergunto isso pra vocês. Olha aí o porro dele com arma, né, dispersando. Só que a gente sabe que a rede da Neliel de Natal não pode sofrer dispersão, então muito top. O meu time, ele tem bastante resistência, né, cara? Embora ele também tenha Nemo, eu tenho a Nemo e a Neliel. Olha o Kyoha dele, beleza. Vem um Shinji pra tirar fúria. Cara, meu time não vai nem jogar, hein, se pá, galera. E o Shinji dele tá com Aizen, né? Eu tô vendo aí muita gente utilizando o Shinji com Aizen. Tá parecendo que é uma moda agora mesmo. Porque o que é que acontece? Mesmo que o Shinji não esteja lá todo despertado, lembrando que pra Guerra Kenpachi não precisa estar full, basta estar dourado o personagem, né? Ele deve estar colocando a Soul Aizen pra potencializando o Shinji, cara. O dano dele também, né? Além, claro, vai tirar defesa, vai tirar tudo ali, mas vai também potencializar o dano do Shinji pra ele não só tirar fúria, mas também dar um dano maior. Olha o Yama, cara, olha o Yama aí, 1 milhão batendo. Aí vem a Neliel pra curar. Eu tô com a Soul da Neliel na minha Neliel, então vou ter mais cura também. Vai ter a cura na Nemo agora, ó, que é que tá com menos HP, perfeito. E depois a cura da Neliel. Cara, muito chato esse meu time. Vocês veem que é um combate aqui na Guerra Kenpachi de primeiro nível, com dois excelentes times. Olha aí o Flyzen dele, o time dele soltando bastante rage, né, cara? Vê um Shinji de novo aqui, olha só o Shinji. 3 milhões, cara, muito graças aí a... Olha o Gin dele batendo violentamente também. O Shinji dele tá com mais ataque nesse momento, né? E aí tá enchendo o Shinji dele, aí o Shinji dele vai tirar. Cara, olha o ataque básico do Shinji como já tá, velho. Violento. Aí o que me salva muito é essa Neliel com arma, galera. Eu não sei o resultado desse combate, cara. Eu sei que eu venci nos três, mas não sei qual luta eu perdi, qual luta eu ganhei. Mas pelo que eu tô vendo desse combate aqui, a arma da Neliel vai acabar me levando à vitória nesse combate. Pra vocês verem como foi uma aquisição importante aí. Como é forte a arma da Neozinha. Olha o Kyoha, 3 milhões e 400 mil, galera. Eu coloquei o Kyoha na frente com a Soul do Aizen. Pra garantir que ele desse um dano alto. Sabendo que minha back poderia sofrer muito aqui com a retirada de Rage, cara. E eu tô falando como se meu time venceu, né? Eu não sei. Olha só aqui o time dele. Cara, todo mundo soltou Rage todos os turnos no time dele. Vocês veem que realmente aqui o Salão Tartaruga mais a Neliel de Natal tá salvando. Minha Nemo ainda não entrou em ação, né? Ainda não precisou salvar ninguém aqui. Muito bom esse duelo, cara. Não sei como é... Galera, como é que tem gente que não curte Guerra Kenpachi, cara? Não dá pra entender. Olha o Shinji dele, 3 milhões e 600. Aí quebrou, né? Cara, ele vai vencer esse meu time, velho. Esse meu time que eu achei tão bom. Cara, um pouco frustrante, tá, galera? Sinceramente, é a segunda derrota desse meu time. Eu fico um pouco na teimosia de tirar,
Porque é o que tá acontecendo. Esse meu time, ele tá sempre enfrentando o time mais forte dos meus inimigos. Bora lá, não acabou ainda o duelo, né? Eu ainda tenho um Kiora com a Wisen aqui que pode ganhar o jogo pra mim. Mas ainda assim tá no sacrifício, né? Eu tô colocando esse meu time contra o time mais forte adversário porque eu confio nele, cara. E aí a gente já tem uma derrota ali. Tá caminhando pra mais uma derrota, o Kiora tava com confusão, né? Vamos ver, cara. Tem luta ainda, não vou pular, vamos ver. Olha aí. Top, não matou, né? Show. Aí veio um Guinhagui. Não roubou da Nelly. Acho que meu Kiora e Manelio vão bater agora e vão fazer a boa, hein? Esse time dele faltou recuperação de HP, galera. Faltou recuperação de HP. Se um time que você fizer não tiver recuperação de HP com Neliel, Inuit de Natal... Cara, olha que meu Kiora agora vai estourar ele na Kino. Vai estourar ele. Vai estourar. Não estourou, mas a Neliel estoura. Já gastou ali fantasma. Olha a Neliel, braba demais. 2 milhões e 600, matamos dois e vamos vencer, cara. Muito graças a Neliel de Natal e a Nemo, claro, que são brabas demais. E lá vem ele com muita rage. Eu sabia que esse time dele era o time mais forte dele e arrisquei todas as minhas fichas, clã. É, e deu bom aqui, ainda tomei um susto ali. Meu Aizen não rendeu. Aí começo a pensar se não seria melhor outro tigre nesse time. Mas eu não vou mudar, cara. Eu não vou continuar um pouco na teimosia. O Yama acabou não fazendo muita coisa, mas também enfrentou um time muito difícil pra ele. Seria difícil pra qualquer personagem contra esse time, tá? Esse time aqui do Yerin, galera, tá de parabéns. Muito chato, pô. Muito chato. E porra, o Nemo e o Kiora na frente. Uma back, que é a back do time Full Rage mais forte aí, né? Dessa composição de Fizen com Gin, que o Masesk faz, que muitas outras pessoas fazem. É, depois que ele começou a fazer, por exemplo. Então, muito complicado. Time resistente também, não time papel. Olha que time chato, cara. Lembra o Kiora? Vamos ver, mano. Boa, no abóbora ali, no dot também, né? Vê um flyzinho dele de novo. Vou deixar até o final, cara. Quero realmente ver tudo aqui. Tava ansioso pra ver. Vê um flyzinho com a dispersão, top. Cara, e é isso aqui, galera. É batalha desse nível absurdo, porque é batalha desse nível, cara. O vacilo que nosso coleguinha cometeu aqui... Ah, Marley, mas ele tá usando a Nemo com arma. A Nemo com arma tem uma cura. Beleza, galera. A cura que a Nemo dá com a arma dela é uma cura muito básica. Por isso eu gosto de usar a Nemo com Neliel de Natal, cara. Pra mim, a Nemo... Ou a Neliel de Natal, ela completa a Nemo. Porque a cura da Nemo, ela não é tão absurda. É uma cura de ajuda, sabe? É, não é uma cura de decisão, não é uma cura ali de... É, que vai fazer aquela diferença toda. Já precisa se a gente perde esse combate aqui, cara? Eu não duvido não, esse jogo é maluco. Mas a gente vai caminhando pra uma vitória aqui, teórica. O Flyzen aqui nessa hora, as asas de borboleta já estão insanas, né? Por isso que ele só tá aí 300 mil rages. E ele só não tá batendo mais alto, galera, porque meu Kiora... Tá com a Soul do Aizen, né? E aí tá roubando ataque dele toda hora, né? Então isso aí acaba custando pra ele. Acho que agora deve morrer aqui na abóbora da minha Nemo. Top. Vê a Neliel, né? A abóbora da Nemo deve matar o Fly. Se a Neliel não matar, cara. A abóbora vai matar. A Neliel de Natal curando muito também na skill. Então acaba completando ali, galera. Olha. Mata, mata esse porro. O porro ainda ressuscitou e vai terminar aqui, cara. Vou pular pro próximo combate, esse aqui a gente venceu. O porro e a Nemo dele ainda conseguiram levar pro décimo turno, né? Vencemos esse primeiro combate. Esse meu segundo time é um time aqui baseado mesmo... É um time que eu dou, galera, sabe? Ah, você quer perder? Não quero perder. Mas é um time que eu arrisco muito aqui pra ver se o Tensa não consegue fazer alguma coisa. Cara, eu arrisco, galera, eu arrisco. Deixa o Nohana, né, então ele vai vir com bastante dano. Mas aqui eu duvido muito a gente conseguir alguma coisa. O time dele, muito forte esse time aqui também. Vamos ver aqui, a gente vai bater com a Beck, né. Esse aqui provavelmente eu vou pular, galera. A gente vai perder, esse time dele aqui tá absurdamente forte. Vamos ver aqui se vai ter algum controle. Olha aí, bastante controle da Matsumoto. Potencializando o dano do Tensa, mas nem vai adiantar tanto, cara, olha só. Tensa bateu 2.700.000 com o bônus da Unocida. É isso que eu falo, cara. O Tensa realmente tá complicado de usar o Tensa aí. Não vou dizer que é inútil, mas tá complicado. E aqui, cara, eu nem vou continuar, tá? Porque aqui é derrota na certa, cara. É muito superior esse time dele. Não tem por que a gente assistir. Esse meu segundo time aí eu vou corrigir. Como eu imaginava, a gente perdeu ali. Não tinha muito o que fazer. Só queria ver o dano do Tensa. E olha esse último combate, né, galera? Neliel, Nemo, uma fronte bem forte aqui. Neliel, Stark, né, Ichigo. Talvez o Ichigo aqui mais controverso, mas ele também tem sangramento, né, pra ajudar o Stark a bater mais.
A Sodê já começa em alta, dando bastante congelamento. Vem um vasto. Olha esse vasto, cara. Olha o vastinho! Botando a Neliel pra ir pra casa. É, 1 milhão e 700 aqui, boa. Desconfiou um pouco na iniciativa ele, né? E esse meu time mais forte, tá, clã? É o meu time mais forte e, cara, muito dificilmente perde. Olha a skill do Guin, cara. É complicado. Esse meu time aqui não é por nada não, mas realmente tá quebradíssimo. Aí vem o Ichigo, top. Kotoari. É o meu time mais forte, galera. É o time mais forte, é o meu time de orgulho. Não perdeu nenhum combate ainda. Até nas minhas derrotas, cara, esse time venceu. Então, só pra vocês terem uma noção, né? Que realmente o time é bom. Ichigo, eita, não trava não, cara. Não trava não, hein? Bate a grina naquele. Olha a skill do Vasto também, cara. Não fica pra trás. Que ele vai bater com o Ichigo, né? E com o Stark dele. 700k do Ichigo, não bateu pouco. Vamos ver o Stark aqui. Opa. Quase 1 milhão, né, pro Stark. Não foi um dano tão horroroso, mas... Tá aí, cara. Vou pular aqui também. Vencemos, vencemos fácil. Mais uma rage do Kotoari aqui. Top demais. Esse meu terceiro time aqui é minha confiança, cara. Vamos ver aí. Segue invicto. É o time que eu boto fé aqui. E vocês, galera? Como vocês estão indo aí na Arena do Topo? Esse modo que é tão maravilhoso, pelo menos no meu ponto de vista... Muito bom, espera aí a resposta de vocês aí. Marley, tô, passei de fase. Marley, perdi pro cara porque ele tinha um time assim, assim, assado. Me contem aí a história de vocês na Arena do Topo. Quero conversar com vocês sobre qualquer dúvida, cara, também sobre o modo. Pode estar perguntando aí que eu vou estar respondendo. Um modo muito divertido e eu indico aí pra geral, beleza? Então é isso aí, clã. Um grande abraço pra todos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo e falou!